Boa noite a todos. Boa noite. Hoje, 31 de julho de 2020, nós estamos reunidos para estudarmos a obra O Evangelho Segundo o Espiritismo. Nós estamos no capítulo 27 e vamos estudar hoje o item 18. Sempre recordando que nós estamos ainda no período de pandemia, logo estamos em um grupo menor para podermos fazer as gravações e ser direcionado ao nosso canal no YouTube. Tá? Então nós vamos iniciar fazendo a nossa prece de abertura, solicitando a presença dos bons espíritos e do nosso Senhor. Vamos orar? Querido amigo Jesus, queridos amigos espirituais que aqui estão, elevando o nosso pensamento ao nosso Deus Pai Criador, nós te rogamos, divino amigo, a tua proteção para falarmos do teu Evangelho. Nós gostaríamos de pedir a tua inspiração e o nosso sentimento de gratidão por estarmos aqui, por esse momento de recolhimento, aonde nós iremos refletir as tuas lições divinas. Muito obrigada, amor de nossa vida, que nós possamos refletir profundamente nas lições e colocarmos elas em nossa vida. Muito obrigada. É em teu nome, Senhor, que todos nós aqui nos encontramos. Então vamos lá. Prece pelos mortos e pelos espíritos sofredores. Então vamos ver qual a orientação do nosso professor Allan Kardec, tá? Então vamos lá. Os espíritos sofredores reclamam preces e estas lhes são proveitosas, porque verificando que há quem pense neles, sentem-se menos abandonados, menos infelizes. Mas a prece tem sobre eles uma ação mais direta, reanima-os, incute-lhes o desejo de se elevarem pelo arrependimento e pela reparação, e pode desviar-lhes o pensamento do mal. É nesse sentido que a prece pode não apenas aliviar, como abreviar os seus sofrimentos. Eu acho que é essa consciência que nos falta quando a gente ora pelos espíritos sofredores, tá? Pelos espíritos que já desencarnaram. Então ele diz que o propósito da prece, primeira coisa, eles sentem-se menos abandonados, ou seja, lembraram de mim. Acho que esse é o primeiro ponto, lembraram de mim. Logo, ficam menos infelizes. Porque o fato da pessoa... Vocês lembram? Vamos pegar a obra André Luiz, Nosso Lar, que é a nossa referência de mundo espiritual. Quando ele teve a autorização para ir até o lar dele, lembra que ele ficou aprisionado dentro das suas paixões? Porque o umbral nada mais é do que a exteriorização do próprio psiquismo. Então ele ficou ali aprisionado em suas paixões, em suas vaidades. Quando ele conseguiu se libertar das próprias paixões e das próprias vaidades, ele foi recolhido no hospital da colônia Nosso Lar. E entrou no processo de tratamento até entender a situação da continuidade da vida, além da morte física. Quando ele teve a autorização para visitar o seu lar, ele ainda imaginava que ele ia encontrar tudo do mesmo jeito. E para surpresa dele, não existia nenhuma foto dele na casa que era dele. Nenhuma foto. Porque ela já tinha iniciado um novo casamento e o atual esposo, e ela mesma, para não melindrar o esposo, tirou todas as fotos do antigo esposo, né? Então isso doeu muito nele.
Então, ou seja, em verdade, o que a gente tem que entender é que as pessoas que desencarnam, elas não deixam de existir, elas existem e carregam absolutamente tudo o que sempre carregou. Então, não existe aquela ideia de que a pessoa desencarnou e virou um santo. Não, vai continuar sendo a mesma pessoa. Vai responder por tudo aquilo que fez de bom e que fez de ruim. E a oração, ela não vai fazer com que a criatura, de repente, eu orei uma, porque a gente acha assim, a gente acha que a nossa oração é super poderosa, que a gente ora só uma vez e não precisa orar mais. Ela é algo constante. E isso vai aliviar, mas não vai fazer com que a pessoa deixe de sofrer as suas consequências. As consequências de suas atitudes. Mas já é um alívio. Puxa vida, é igual você estar passando por um sofrimento muito grande e de repente chega um amigo e põe assim a mão no teu ombro e diz: poxa, amigo, tu não tá só não, tô aqui contigo. Então é mais aquela coisa de ter sido lembrado. Mas o sofrimento vai existir, o sofrimento vai continuar. E isso é um fato, ok? Então ele diz ainda mais assim, né? Então ele diz, só voltando ponto a ponto, para nós entendermos isso. Os espíritos sofredores reclamam preces e estas lhes são proveitosas. Reclamam preces, eles solicitam realmente. Porque verificando que há quem pense neles, sentem-se menos abandonados. Eu aprendi uma lição, falei até em uma de nossas lives. Quando eu vou orar por alguém que está passando dificuldades morais, dificuldades que a gente percebe às vezes que é um processo obsessivo, a primeira pessoa para quem eu intercedo não é para o encarnado, é para o desencarnado. Para os espíritos que estão em torno daquela criatura. Eu aprendi a fazer isso. E se vocês lembram lá no livro dos Médiuns, tem aquele caso de uma casa que era rotulada de mal-assombrada. Então, todo mundo tinha pavor daquela casa. Um senhor de idade decidiu comprar aquela casa porque disse que isso era tolice, isso era besteira. Imagina que existem fantasmas. Isso está lá no livro dos médiuns. E a criatura que comprou a casa decidiu desafiar o espírito. E de repente o espírito apareceu para ele, fez uma cara feia. O senhor de idade tomou um susto tão grande que desencarnou. E aí o filho dele foi tomar satisfação com o fantasma. E ao chegar lá, começou a desafiar o fantasma, ele levou um soco do fantasma. Levou um tapão. Nós sabemos que são efeitos físicos. A pergunta é, por que, que Deus permitiu? Obviamente, depois Kardec evocou São Luís e perguntou se realmente o senhor tinha morrido pelo susto. Ele disse sim, mas estava na programação ele morrer. Se não fosse do susto, seria de qualquer coisa. A espiritualidade só aproveitou aquela brincadeira daquele espírito e fez o que tinha de fazer, porque o senhor iria realmente desencarnar. Ninguém vai por antecipação. A única forma de nós desencarnarmos por antecipação é o suicídio. Fora isso, e quando eu digo suicídio, se eu de repente tomei todas as bebidas, peguei um carro e passei a dirigir a 160 km por hora, e eu vier a desencarnar, isso é suicídio. Se eu de repente começar a utilizar qualquer tipo de dependência química, que isso faz com que o meu corpo venha a adoecer, isso é suicídio, tá? Então, vamos estender um pouquinho esse suicídio. Mas o mais interessante desse caso, desse senhor, é que Kardec evocou esse espírito. E a primeira coisa foi: muito obrigada, nunca ninguém orou por mim. Esse espírito sofredor que agrediu a... Nunca ninguém orou por mim. E quem não gosta de ser lembrado? Né? Quem não gosta de ser lembrado? Foi a primeira... Isso na reunião mediúnica. Foi a primeira fala dele com Kardec. Ele diz assim, olha... Mas a prece tem sobre eles uma ação mais direta. Reanima-os. Reanima. Puxa vida, alguém lembrou de mim. Incute-lhe o desejo de se elevarem pelo arrependimento, porque o primeiro passo para a reparação é o arrependimento. E pode desviar-lhe o pensamento do mal. Pode desviar-lhe, porque de repente ele ainda está naquele movimento de desejar fazer o mal, de perseguir, de destruir, de certa forma de fazer um... Como é que a gente pode dizer? Um sacrifício não, quando a pessoa
fazer a desforra, mas tem um outro nome, é vingança. Vingança. E através da oração aquela criatura consegue. É verdade. Vou não. Estou espalhada hoje. Desviar-lhe o pensamento do mal. É nesse sentido que a prece pode não apenas aliviar, como abreviar os seus sofrimentos. Aí ele pediu que a gente olhasse o céu e o inferno, segunda parte que vai retratar os espíritos sofredores. E ali a gente vê realmente, no livro Céu e Inferno, tem comunicações, depoimentos dos espíritos, e eles vão falando realmente o benefício da oração. O quão bom é ter sido lembrado. Só recordando capítulo 27, item 18, tá? No item 19, ele diz assim, olha, certas pessoas não admitem a prece pelos mortos, porque, segundo acreditam, a alma só tem duas alternativas, ser salva ou ser condenada às penas eternas. Porque uma vez que já desencarnou, não tem o que fazer no mundo espiritual. Ou vai para o céu ou vai para o inferno, que é segundo de tudo aquilo que a criatura já fez aqui na Terra. Tá? Então, não orar por quê? Já que não teria nenhuma utilidade, segundo alguns irmãos. De modo que, num e no outro caso, a prece é inútil. Se estiver no céu é inútil, se estiver no inferno vai ser inútil, porque se está no inferno, vai continuar no inferno, não tem mudança. Segundo essa crença. Sem discutir o valor dessa crença, admitamos por alguns instantes a realidade das penas eternas e irremissíveis, e que as nossas preces sejam impotentes para pôr-lhes um termo, pôr um final naquele sofrimento. Perguntamos se, nessa hipótese, será lógico, será caridoso, será cristão recusar a prece pelos condenados? Poxa vida, né? Tais preces, por mais impotentes que fossem para os libertar, não lhe seriam uma demonstração de piedade capaz de abrandar-lhe os sofrimentos? Na Terra, quando um homem é condenado perpetuamente, mesmo quando não haja a mínima esperança de obter-se para ele o perdão, será proibido a uma pessoa caridosa ir carregar seus grilhões para aliviá-lo desse peso? Soltar um pouco as correntes, né? Quando alguém é atacado de mal incurável, dever-se abandoná-lo sem lhe proporcionar alívio algum, só porque não há nenhuma esperança de cura para ele? Lembrai-vos de que, entre os condenados, pode achar-se uma pessoa que vos foi cara, um amigo, talvez um pai, uma mãe ou um filho. Pelo fato de esse ente não ser perdoado, segundo credes, recusar-lhe-ias um copo de água para mitigar-lhe a sede? Um bálsamo que lhe seque as chagas? Não farias por ele o que farias por um condenado? Não lhe darias uma prova de amor, uma consolação? Não, isso não seria cristão. Uma crença que petrifica o coração é incompatível com a crença em um Deus que põe na primeira categoria dos deveres o amor ao próximo. Isso é lindo. Realmente, a pena eterna é algo inconcebível. Como a criatura ficar eternamente... Eu juro para vocês, religião, eu estudei espiritismo. Apesar de quando criança, eu tentei fazer a primeira comunhão, mas eu era um capetinho. Eu ia e não conseguia ficar, e nunca fiz nem primeira comunhão, não conseguia. Era um capetinho. E não foi. Então eu não entendi absolutamente de religião. Então o que eu entendo de religião é do espiritismo e um pouquinho do judaísmo, porque como Jesus era judeu, eu tinha que entender um pouquinho do judaísmo, da história, para me poder compreender melhor o evangelho e o antigo testamento. Mas das demais religiões, o que eu sei é en passant. Mas o pouco que nós sabemos e que a gente observa alguns irmãos falando, você imagina o que é o nosso planeta. Ele tem aproximadamente 4,5 bilhões de anos.
Para para pensar se realmente a alma, o espírito, só tem uma existência. Olha a quantidade de gente, dormindo esse tempo todo, há 4,5 bilhões de anos dormindo. E vai continuar dormindo ainda quanto tempo? Porque existe um grupo que acredita que estão dormindo e aguardando o juízo final. O grupo acredita que vai um grupo que fica eternamente no inferno. Olha, alguns teólogos, até mesmo católicos, talvez até não tenham mais essa crença, diz que isso já está ultrapassado, isso é coisa da Idade Média. Mas eu estou falando, não é daqueles que ficam estudando dentro das salas, eu estou falando do povo, da massa. E a massa ainda acredita nisso. A massa ainda acredita que vai ou para o céu ou para o inferno. Então, os teólogos podem até ter uma nova informação, mas parece que isso não está sendo passado para o povo. Entendeste? Então, aí muitos ainda carregam realmente essa informação. Ou vai para o céu ou vai para o inferno. E fica lá no inferno eternamente, não tem jeito. E alguns dizem que é um fogo que é um fogo que não queima, acho que arde. Alguns dizem que é um buraco enorme que você cai, que aquilo não tem fim. Tudo bem. Nós espíritas estudamos o quê? Principalmente na obra O Céu e o Inferno. E a introdução no Livro dos Espíritos, que é Penas e Gozos do Futuro, que é o quarto capítulo. Mas a gente para pensar e pensa assim. Quando a gente vai estudar que a lei de Deus está gravada na consciência e que a consciência é algo que dói muito mais do que um fogo que não queima, de um buraco que não tem fundo, que nos dá... Porque a consciência ela é um juiz muito severo e a lei está gravada em nós. Então nós sabemos que existe, há muitos irmãos espíritas que por não estudarem, dizem assim: ah, eu não quero ir para umbral. Peça para ir para umbral, feliz de quem vai para umbral. A gente passa um tempo curtinho, de alguns segundos, algumas horas, alguns dias, algumas décadas. E já é bom. Porque ali tá você com a sua perturbação, tá você preso na própria consciência. Mas vai ser direcionado para um vale, para uma caverna. Nós que estamos estudando o livro Libertação, cair numa administração de Gregório. Ali sim a gente vê dor. É eterna? Não, não é. Mas Jesus avisou, haverá prantos e ranger de dentes. E vamos combinar, né? Que é assim, minha consciência, não é o Gregório que levou elas para lá. Sim. Foi elas mesmas, sozinhas. Sim. Caiu lá. É. Cada um acorda no jardim que plantou a vida inteira, né? Não tem jeito. É então, legal que eles dizem milhões, né? Milhões. Ele continua, Kardec. A não eternidade das penas não implica a negação de uma penalidade temporária. Então, o fato de dizer não existe, como ele coloca aqui, a penalidade eterna, mas isso aqui não implica a negação de uma penalidade temporária. Você vai sim ter a penalidade, por um tempo, mas vai. E por um tempo assim, a gente sai do mundo físico, às vezes já começa a sofrer aqui mesmo, vai para o mundo espiritual, sofre as consequências, volta para a terra, vai reparar o mal que fez. Continua a consequência. Então a gente vê que existem casos de determinadas atitudes de 2-3 segundos que a criatura passa 2-3 séculos. Encarna, desencarna no processo de sofrimento. O suicídio é um caso. E é tão legal como diz aqui no Libertação, né? Quando você chega do outro lado, medo e vergonha de si mesmo é que vai te arrastar para os vales e para as fundas. Não é fácil. Ele diz assim, porque Deus, em sua justiça, não pode confundir o bem e o mal. O bem é o bem e o mal é o mal. O mal tem consequência, como o bem também tem consequência. Pronto. E eu sempre, a gente vai repetir isso. Gente, nós não precisamos ser espírita para saber o que é certo e o que é errado. Eu posso até mascarar, mas todos nós sabemos o que é certo e o que é errado. Pronto, acabou. Porque a lei está gravada onde? Na consciência. Tanto é que quando a gente está fazendo uma coisa errada, a gente faz escondido.
A gente sabe que está errado. Ora, negar neste caso a eficácia da prece seria negar a eficácia da consolação, dos encorajamentos e dos bons conselhos. Seria negar a força que aurimos da assistência moral dos que nos querem bem. Item 20. Outros se fundam numa razão mais enganadora: a imutabilidade dos decretos divinos. Não adianta orar, porque o decreto divino não vai mudar, e a pessoa vai ficar ali mesmo. Diz Kardec: Deus, dizem esses, não pode mudar as suas decisões a pedido das criaturas. Aí eu vou orar e Deus vai atender. Sem isso, o mundo não teria estabilidade. O homem, pois, nada tem de pedir a Deus, só lhe cabendo submeter-se e adorá-lo. Vamos ver aqui o que ele vai falar dessa tese. Há nessa ideia uma falsa aplicação do princípio da imutabilidade da lei divina, ou melhor, ignorância da lei no que diz respeito à penalidade futura. Essa lei é hoje revelada pelos Espíritos do Senhor, quando o homem já está maduro para compreender o que, em matéria de fé, é conforme ou contrário aos atributos divinos. Segundo o dogma da eternidade absoluta das penas, não, dogma é aquilo que não se discute. Não se leva em conta os remorsos nem o arrependimento do culpado. Para ele, todo desejo de melhorar-se é inútil. Está condenado a permanecer perpetuamente no mal. Se a sua condenação for por determinado tempo, a pena cessará quando o tempo tiver expirado. Mas quem poderá afirmar que ele, então, possua melhores sentimentos? Quem poderá dizer que, a exemplo de muitos condenados da terra, ao sair da prisão ele não seja tão mau quanto antes? No primeiro caso, quem poderá dizer... Aqui, ó. Mas quem poderá afirmar que ele, então, possua melhores sentimentos? No primeiro caso, seria manter na dor do castigo um homem que retornou ao bem. No segundo caso, que é aqui, ó, quem poderá dizer que é exemplo de muitos condenados da terra, ao sair da prisão ele não seja tão mal quanto antes? Então vamos lá. No segundo, seria agraciar aquele que continua culpado. A lei de Deus é mais previdente do que isso. Sempre justa, equitativa e misericordiosa. Não estabelece nenhuma duração para a pena, seja ela qual for. Ela se resume assim. Pena assim, por exemplo, vamos dizer que a Mita matou alguém. Eu, como juiz, dou 20 anos de prisão para ela. Beleza? Beleza. Ela vai e cumpre 20 anos de prisão. Quem me garante que ao sair ela se arrependeu e se recuperou? E que não vai matar mais? Foram as perguntas que Kardec fez. Então, a lei de Deus não pode estar pautada no tempo. A lei de Deus está pautada na moral do cidadão. Porque, de repente, em 2 dias, eu consigo... Olha o Paulo, o apóstolo Paulo. Está aí o apóstolo Paulo. Ele mandou matar Estevão, mandou iniciar toda uma perseguição. Ficou preso? Ficou condenado? Não, Jesus foi lá, chamou, ele se arrependeu e, a partir daquele momento, o homem mudou. Então, a lei de Deus não pode estar pautada na lei dos homens. Então, não é um tempo X. Conceição vai ser 30 anos, Beltrano 50 anos. Sempre o que a lei divina avalia é o nosso mundo íntimo. É a intenção. Porque Deus nos conhece profundamente. Ele sabe o que está por detrás de cada movimento nosso. E a gente ainda quer enganar Deus, né? É, não tem como. Continua ele aqui. Vamos ver aqui. Aí ele vem e coloca assim, seja ela qual for. Ela se resume assim. Vamos lá. O homem sofre, porque até então ele falou do que as demais religiões estavam falando sobre a oração, a intercessão. Agora ele vem e disse, vamos lá, vamos falar agora à luz da doutrina espírita.
O homem sofre sempre a consequência de suas faltas. Então, isso eu acho que é bom a gente ter bem isso na nossa cabeça. Ninguém é vítima perante a lei divina. Não existe vítima. Todos nós estamos sofrendo devido às consequências das nossas escolhas. Ponto. Eu acho que só o fato de nós termos esse bom senso e sairmos da posição de vítima. É como se fosse assim, aonde eu fui me meter? O que, que eu fui fazer? Então, é o primeiro ponto. O homem sofre sempre a consequência de suas faltas. Ok? Beleza. Segundo, não há uma só infração à lei de Deus que não acarrete a sua punição. Não existe uma infração à lei de Deus que não tenha uma punição. Por quê? A lei de Deus está gravada onde? Na consciência. Tem como eu me esconder de mim mesmo? Não. Não tem. Olha Deus. Ele não anotou num livro, não. Ah, mas eu nem li, Deus, eu nem sabia. Não, meu filho, mas não anotei lá. Está em ti. Tu sabe. Aí pergunta o livro dos Espíritos. Mas se a lei está gravada na consciência, por que Deus tem mandado os profetas? Aí diz os Espíritos, para lembrar o que vocês esqueceram. Só para lembrar. Porque já está lá. Então, olha só, muito legal isso aqui. Ele mandou um monte para relembrar. Mandou um monte. Um monte, né? Não há uma só infração à lei de Deus que não acarrete a sua punição. Então, se a dor vier bater na minha porta, seja ela um filho problemático, uma filha problemática, um esposo dificultoso, uma esposa dificultosa, pai, mãe, irmãos, vida financeira, seja lá o que for, eu paro e penso assim, eu não sou vítima. Estou colhendo o que outrora plantei. Se a gente não cata nada nessa encarnação, isso está outrora. E às vezes a gente vem, às vezes, não é. Às vezes a misericórdia divina nem está cobrando. Mas às vezes eu não me perdoei. Às vezes eu não me perdoei. Às vezes a gente vive algumas situações que a gente não lembra, mas que inconscientemente a gente não se perdoa. E é como se inconscientemente a gente continuasse se punindo. E se punindo e chega. Porque como a lei está gravada em nossa consciência, é aquilo que ainda há pouco nós falamos. Ela é severa. Porque uma coisa é você errar, a gente errar, dizer eu não sabia. A outra coisa é a gente errar sabendo. E é o nosso caso. Ontem nós falamos, fomos até, acho que um pouco incisiva ontem. Mas nós espíritas não podemos reclamar. Não existe uma religião no mundo que dê tanta informação quanto o espiritismo. Não tem. Não tem. Dessa forma clara, lógica, direta, que faz com que a gente faça uma autoavaliação assim rápido, como a Mita está fazendo a dela. E ela que se abriu para cada um de nós. Isso mostra, isso é pronto. Então saiamos da posição de vítima, que possamos tirar as lições quando a dor bate na nossa porta, porque todos nós, gente, nós estamos vivendo num planeta de provas e expiações. Ou eu estou passando por provas, ou eu estou passando por expiações. E como ele diz aqui, que a justiça é sempre justa, equitativa e misericordiosa. Equitativa. Aí pensando, igual. Talvez fosse para te perder os dedos. Pois é. Veio só um gatilho, só para te lembrar. Não é fácil, né? Continua ele. Então ele diz assim, a severidade do castigo é proporcional à gravidade da falta. Então, quando você vê uma pessoa que nasceu e que passa uma encarnação inteira, 40, 50 anos, em cima de uma cama, sem poder se comunicar, fazendo movimentos que a gente olha assim de bobo, não consegue olhar,
E você diz, mas por quê? É severo. É uma, você passar uma vida inteira em cima de uma cama. Eu me recordo de uma amiga, vai ser um pouco chocante o que nós vamos falar, mas uma amiga que adotou uma criança que, por não ter sido estimulada pela mãe, essa criança ficava abandonada em cima de uma cama. A criança com fome chegava a comer as próprias fezes. E deficiente físico-mental. Ela adotou essa criança hoje. Faz um tempinho já. Então a gente percebe assim, além da criatura vir numa condição física de dependência total do outro, ainda pega uma mãe como um monstro? Então é isso aqui, olha. A severidade do castigo é proporcional à gravidade da falta. Isso quer dizer o quê? Isso quer dizer o quê? Está sofrendo, deixa sofrer? Não, isso aí está resgatando, não. Se Deus me colocou no caminho e eu tenho a possibilidade de aliviar o sofrimento alheio, eu vou aliviar. Melhor para mim. Porque é o Cirineu que ajuda a carregar a cruz. Melhor para mim. Continua Kardec. A duração do castigo, então ele já falou que não há uma só infração da lei de Deus que não se acarrete a punição. Ele diz assim, a severidade do castigo é proporcional à gravidade da falta. A duração do castigo é determinada, a duração do castigo é indeterminada, seja qual for a falta. Está indeterminada porque não se sabe um tempo. Não se sabe. Seja qual for a falta, está subordinada ao arrependimento do culpado e ao seu retorno ao caminho do bem. Se não houve arrependimento, continua, por tempo indeterminado. A pena dura tanto quanto a obstinação no mal. Quanto mais eu me obstino no mal, mais eu acabo sofrendo. Ao arrependimento, então, a pena dura tanto quanto a obstinação no mal. Seria perpétua se a obstinação fosse perpétua. Dura pouco se o arrependimento é imediato. Porque uma vez que eu me arrependo, aí eu vou reparar o mal que eu fiz. Vou reparar, devolver tudo pro lugar que eu baguncei. E aí eu volto para o caminho das provas. Lembra sempre disso. Nós temos um caminho a percorrer que Deus traçou para toda a humanidade terrena. Só que Ele nos deu livre-arbítrio. Ele nos deu a inteligência a ser desenvolvida e nos deu livre-arbítrio. E gravou em nossa consciência, porque Ele não fica ali todo o tempo, bonito, né? Olha o que tu fizeste, em absoluto. Ele gravou a lei em nossa consciência, que essa lei está sempre nos dizendo o caminho. Então, Deus, nesse nosso processo de evolução, está dentro da lei mandar provas. Para que eu, como espírito, possa amadurecer, possa crescer. Então, Deus nos manda a prova. O filho, nessa prova, que pode ser, de repente, a prova da riqueza. Vamos dizer... A prova da riqueza. E nessa prova da riqueza, a criatura aprontou tudo que não podia e devia. E desenvolveu o egoísmo, que ela passou a querer ter aquilo só para ela. Então, de uma prova, ela arrumou agora uma expiação. Ela saiu da reta, ela parou bem aqui na reta, na prova da riqueza. Ela sai da reta, vai agora para a reta da expiação. Ela vai reparar, ela vai sentir na pele todas as humilhações que ela fez com que aquelas pessoas que esteve no seu caminho passassem. Vai sofrer lá na pele, vai nascer em um lugar de miséria total. Por isso é que nós, terrícolas, estamos no planeta de provas e expiações. Saindo dali, já sofreu, passou, se arrependeu, beleza. Agora volta para aquele ponto da prova e tu vai repetir a prova da riqueza. Entendeste? Do ponto que tu estava. Tu não deu um salto na evolução. Expiação não é evolução. Expiação é reparação.
Eu vou voltar e fazer a prova. E se eu tirar um 10, aí eu volto nessa reta do processo de evolução. A expiação é o resultado do livre-arbítrio. Mas não, nós não somos obrigados a expiar para poder passar por prova. Eu posso passar numa prova e tirar 10. Diz o nosso Emmanuel que o Cristo passou pelo processo da evolução sem ter passado por uma expiação, porque ele não foi um espírito rebelde. E você acha que só o Cristo? Não. O normal é isso mesmo. Porque é um ato de muita burrice nós, todos nós, sairmos dessa reta. Nós somos burros. Porque a gente acaba acarretando, é aquilo que acabou, a severidade do castigo é proporcional à gravidade da falta. A duração do castigo é indeterminada. Então, se eu sei que eu não tenho como burlar a lei, por que que eu vou errar? Não é um ato de burrice? É como se dissesse assim, olha, eu vou aprontar todas e eu sei que ali tem uma câmera, mas eu acho que a câmera não vai filmar. Vai filmar. Então é um ato de muita burrice nossa. Porque somos nós que sofremos as consequências dos nossos atos. E para finalizar, você queria falar, Anitta? Não. E para finalizar, ele diz assim, olha, seria perpétua se a obstinação fosse perpétua. Então dura pouco se o arrependimento é imediato. Ele diz, desde que o culpado clame por misericórdia, Deus o ouve e lhe concede esperança. Mas não basta o simples pesar do mal causado. É necessária a reparação. Então não basta o simples pesar. Ah, por que que eu fiz isso? Eu não deveria ter feito isso. Não, isso não basta. É necessária a reparação. Por isso, o culpado é submetido a novas provas, nas quais sempre pode, por sua livre vontade, praticar o bem e reparar o mal. Porque o que a gente aprende? Toda expiação, ela é uma prova. Toda expiação é uma prova. Você vai passar por prova. Mas nem toda prova é uma expiação. Pode ser só uma prova. Entendeu? Tu não estás comprometida com nada, você está passando por uma prova. Por isso que ele usa o termo aqui, prova. Que haja feito. Assim, o homem é constantemente o árbitro da sua própria sorte. Pode abreviar ou prolongar indefinidamente o seu suplício. Quer ver uma coisa muito errada que nós espíritas às vezes falamos? Por força da linguagem? Boa sorte para ti. Não existe boa sorte. Não existe. Se é boa sorte, cadê os merecimentos? Cadê a lei de justiça divina? Assim o homem é constantemente o árbitro da sua própria sorte. Pode abreviar ou prolongar indefinidamente o seu suplício, a sua felicidade ou a sua desventura. Dependem da vontade que tenha de praticar o Olha só, a sua felicidade ou a sua desventura depende da vontade que tenha de praticar o bem. Quem pratica o bem, colhe o bem. Isso é fato. Gente, buscai primeiro as coisas do céu, as demais vos será dada por acréscimo. Isso aí é fato. Isso é um fato. Cada dia a gente tem mais certeza disso. Buscar as coisas do céu, as demais vos será dada por acréscimo. E tem uma frase que Chico falava, mas eu não sei se era de Chico ou de Emmanuel, mas parece que era de Emmanuel, que ele disse, Emmanuel nos diz, se não me falha a memória, era isso, que quando a lei do ajuste de contas, né, a lei da justiça, vai atrás para fazer o acerto de contas e encontra a criatura no trabalho do bem, a lei divina pede que suspensa por tempo indeterminado essa cobrança. E é o que a gente tem aprendido, que fazer o bem atenua o mal. Então é como se você pegasse um presidiário, se ele tem um bom comportamento, né? Se ele faz trabalho lá dentro, isso tudo vai diminuindo a pena dele. Para nós também. Aí mais uma dica, quanto nós somos burros. Olha, sou terrícola.
Já mostra que sou um espírito meio enrolado com a lei, não é verdade? Sou terrível. Estou no Brasil, que é outro ponto complicado, porque o Brasil, como é a pátria do Evangelho, é o lugar onde Jesus uniu os perturbadinhos para ele tratar. Que, quando ele diz aqui é a minha pátria, ele está dizendo, é aqui que eu vou trabalhar agora, aqui vai ser o meu celeiro. Manda os perturbadinhos para cá, deixa eu cuidar deles. Então, além de ser terrícola, eu ainda nasci no Brasil, isso quer dizer que eu estou bem em débito com a lei. Então, poxa, eu estou no cheque especial, eu ainda vou continuar gastando? Não, é hora de eu fazer o trabalho no bem, para atenuar e diminuir aí esses juros do cheque. Ele diz assim, tal é a lei, lei com L maiúsculo, porque é lei divina, lei imutável e conforme a bondade e a justiça de Deus. Desse modo, o espírito culpado e infeliz pode sempre salvar-se a si mesmo. A lei de Deus lhe diz em que condições pode fazê-lo. O que lhe falta, na maioria das vezes, é a vontade. Olha aí, novamente. Vontade, falta-lhe a força e falta-lhe a coragem. Lindo isso aqui. O espírito culpado e infeliz pode sempre salvar-se a si mesmo. E nós somos espíritos infelizes e culpados. Mas ele diz que nós podemos, aqui, pode sempre salvar-se a si mesmo. A lei de Deus lhe diz em que condições pode fazê-lo. O que, que eu posso fazer para me salvar? Praticar o bem. Praticar o bem. Voltar para sempre. O que lhe falta, na maioria das vezes, é vontade de praticar o bem, é a força de praticar o bem e a coragem para praticar o bem. Se por nossas preces e coragem, porque diz assim, o mal toma uma proporção maior, diz lá o livro dos Espíritos, porque o bem é tímido. Quantas vezes a gente não quer se envolver? Não, não quero me envolver. E está vendo a pessoa ali sofrendo numa situação difícil. Vai lá, tenha coragem de frente. Defenda. Se por nossas preces lhe inspiramos essa vontade, se o amparamos e o encorajamos, se pelos nossos conselhos lhes damos as luzes que lhe faltam, em lugar de pedirmos a Deus que derrogue a sua lei, tornamos-nos instrumentos para a execução da outra lei, também sua, a lei de amor e de caridade. Então, ao invés de pedir para Deus mudar, sejamos nós também que façamos parte disso para auxiliar, da qual Ele, Deus, nos permite participar, dando a nós mesmos, com isso, uma prova de caridade, porque Ele nos permite também exercitarmos o amor e a caridade. E assim nós finalizamos mais um estudo da obra O Evangelho Segundo o Espiritismo. Ok? Perguntas? Foi bom? Chocante? Vamos então fazer a nossa prece de encerramento. E assim, divino amigo, depois desse momento tão agradável de reflexão em torno da nossa responsabilidade como espíritos que somos no processo de evolução, nós gostaríamos de elevar o nosso pensamento para lhe agradecer, porque o alimento é divino. A água é pura. E beber dessa água alivia a nossa sede. Obrigada, amor de nossa vida. Mas nos ajude. Sabemos que o Senhor nos ajuda. Mas em verdade, talvez estamos pedindo para nós mesmos, quase implorando, para que possamos ser fiéis a tudo aquilo que temos aprendido à luz dessa doutrina. Que os bons espíritos nesse momento possam nos auxiliar no paz, que todos nós possamos nos preparar para as bênçãos que serão dadas a todos nós. Muito obrigada, divino amigo Jesus.